Olha, gente, Dia das Mães chegando, próximo domingo, e a gente se encontra aqui na Sofi Casa e Presentes para mostrar para você todas as variedades e as promoções que tem aqui na loja Sofi. Olha essa linda mesa postas, tem rosas, tem canecas personalizadas. E eu vou falar com a Dayana. Dayana, que novidade, hein? Conta pra gente essa promoção para quem quer presentear a sua mamãe no domingo. Olá, Bacabal e toda a região. A gente está aqui nessa bela mesa posta para inspirar você. Olha que mesa linda. Colocamos flores, colocamos garrafa de café, colocamos conjunto de xícara, pratos de sobremesa, jogo americano. Temos uma variedade enorme em produtos para você que quer aí fazer aquele almoço, ou aquele café, ou aquele almoço do Dia das Mães, aquele almoço especial, ou aquele café super especial, para você que quer fazer surpresa para sua esposa, aqui a gente te ajuda, faz uma consultoria totalmente gratuita. E uma super promoção estamos lançando a partir de hoje, gente. Toda a loja, 25% no Pix, 25% no Pix, 15% no débito e no crédito. Olha que legal, as duas lojas, e você ainda concorre a uma bela cesta das mães. E a loja Sofi é amor, é cuidado. A loja Sofi pensa em você. E a nossa super oferta é de mãe para mãe. Então, quem quiser aproveitar para comprar aquele presente especial, vem para Sofi. Isso mesmo, temos lindos buquê. Olha que lindo esse buquê, se você quer presentear sua mãe. A gente faz um combo aqui, você pode colocar uma garrafa de café, um buquê. Você pode estar pegando também um belo porta-retrato. Olha que porta-retrato lindo, R$62 e tem 25%. Tá colocando buquê. A gente faz a sua foto aqui na loja Sofi Casa e Decor. Fazemos a foto por um valor simbólico, você já leva o porta-retrato com a foto. Olha que legal, temos canecas, gente. Olha que lindas canecas para você montar um combo. Pode colocar um combo, uma caneca, pode dar um buquê. Essa caneca com 25% de desconto, enquanto durar, porque estão saindo muitas, está por R$ 17,25. Olha que linda, Mãe Leoa. Vem numa caixa presenteável, temos várias canecas de todos os valores. Olha essa aqui para sua mãe tomar aquele chá. Um cappuccino, essa caneca de porcelana. Temos garrafa, novidades chegaram. São duas lojas para melhor atender você. E as duas lojas, gente, 25% no Pix, 15% no débito e no crédito. Só nas lojas Sofi. Essa oferta é de mãe para mãe. E nós esperamos por você no Dia das Mães. O seu Dia das Mães é com as lojas Sofi. Embalamos totalmente gratuito para presente. As nossas embalagens são lindas, são personalizadas as sacolas. Chegaram sacolas lindas, embalagem também. Tudo pensando em você, de mãe para mãe. Então, o seu Dia das Mães, Bacabal e toda a região que está me assistindo, que está me ouvindo, Loja Sofi. Sigam a loja, Loja_Sofi. Mesa posta é amor, mesa posta é conexão, é família. E mesa posta, loja Sofi. Vem pra Sofi, vem. Olha, gente, falando em mesa posta, né? A gente recebeu aqui uma surpresa, né? Uma novidade pra trazer pra você. Amanhã irá acontecer aqui um coquetel, uma degustação pra todos os clientes, né? Isso, Dayana? Isso mesmo. Em parceria com Machados na Roça, minha querida amiga. Um grande beijo, Machados na Roça. Eu sou cliente dela, ela é minha cliente. E vamos fazer essa parceria e oferecer um belo coquetel aqui na loja Sofi Casa e Presente para todos os nossos clientes que vão vir amanhã fazer suas compras, porque todas as lojas Sofi, agora é hora de comprar a sua decoração, o seu quadro, 25% no Pix, 15% no débito e no crédito. E uma degustação, vai ter bolo, vai ter machados na roça, pão de queijo, vai ter panqueca, vai ter quibe, vai ter suco aí para você, vai ser aquela degustação que toda mãe merece. O seu Dia das Mães é nas lojas Sofi, você sabe, né? Esperamos por você. Vem pra Sofi, vem!